Bem, muito bem, fique à vontade, vamos sentando, por favor. Dona Perpétua. Você tá inventando dessa vez, hein, Leleco, pra chamar a gente justo na hora da cesta. Calma, meus amigos, millennials. Millennials investidores. Eu armei este meeting porque eu tenho uma proposta de negócio aqui maravilhosa pra vocês. Ai, lá vem ele com as ideias idiotas dele. Não, senhor, não tem nada de idiota aqui não, tá? Saiba você que esse negócio vai ser bom e não é só aqui não. Essa é uma coisa que vai ser maravilhosa mundialmente falando. Isso aqui é o mundo. Deixa eu até botar aqui. Mundo. Isso aqui. Você falou a mesma coisa sobre a maionese em pó. Uma história que é da temporada anterior, tem gente aqui que nem assistiu. Foi notável aquela ideia. E qual é o empresário de grande sucesso que nunca errou? Tem vários que já erraram. Todo empresário bom, antes dele explodir, ele dá uma erradinha. É, o seu problema é que você nunca acertou, Lelé. Essa que é a questão. Eu posso continuar aqui com a minha explicação? Por favor. Então eu vou seguir aqui. Todos nós hoje tivemos uma experiência extrasensorial. Isso aqui é uma nave espacial, não tem nada a ver de extraterrestre, mas é que eu não sei como é que representa extrasensorial. Quando nós provamos o quê? O bolo de Dona Rosinha, né? Dona Rosinha fez o bolo que nós provamos hoje, uma experiência extrasensorial, não sei se já falei pra vocês, não é? É. Então eu, vou desenhar eu aqui, eu. Eu tive uma ideia de a gente empreender, investir um dinheirinho, um tutu pra gente ganhar din-din, no boleleco. Aqui, ó. Peraí. Olha, se o bolo é da Dona Rosinha, ele tem que chamar Bolozinha. É. Por que que vai chamar boleleco? Concordo. Se o senhor não entende de marketing, deixa quem entende de marketing aqui cuidar das coisas que sou eu, tá? Em relação ao retorno. O retorno é no final da rua, sempre. Chegou no final da rua, não tem como seguir, faz o retorno. Leleco, eu tô falando do retorno financeiro. Ah, claro, retorno financeiro. Isso aí será, ó, a curto prazo. Ah. Mesmo porque ninguém aqui pode esperar o longo prazo, né? Leleco, olha só, eu acho que o Alair tem razão. Esquece essa ideia, isso não vai dar certo, Leleco. Para com isso. Preste atenção, segue o meu raciocínio. Quantas pessoas existem no planeta Terra? O mundo aqui representado. Quantas pessoas? Sete. Sete pessoas só? Então já passamos, estamos fora. Não, sete bilhões. Sete bilhões de pessoas. Nós somos sete bi... um montão de zero, que eu não sei quantos são. Sete bilhões de pessoas. Todas elas fazem aniversário uma vez por ano. É. A não ser as que desencarnam. As que desencarnam não fazem, porque aí é outro tipo de comemoração que envolve rosa. Então, se a gente vender um bolo para cada uma dessas 7 bilhões de pessoas, quantos bolos nós vamos vender? 7 bilhões! 7 bilhões de bolo! Parabéns! Oh. Parabéns, seu machadinho! Leleco, 7 bilhões de vendas, Leleco! 7 bilhões de vendas! Isso aí não é uma estimativa muito otimista, não? Sem olha dúvida. Aqui, seu Toninho, é que eu gosto de ver o copo. Copo. Meio cheio. Ah, tá. O copo pode estar meio, mas meu saco já tá cheio de uma vez. Eu vou nessa. Vocês! Titia, a senhora não vai querer investir aqui, não? Eu não, já perdi meu tempo. Você acha que eu vou perder meu dinheiro? Que grosseria. Eu tô indo lá pra casa da Clô. Avisa a Sheila que provavelmente eu não venho almoçar. Sim. Ih, dona Clô. Vai comer fora, hein? Vou. Vai, ô, Shirley! Tio Laí vai tentar mais uma vez. É a oitava vez que ele tenta, só essa semana. Lelê, eu queria te elogiar. Você quer me elogiar? Sério, cara, essa ideia é muito disruptiva. Olha aqui, vai engrossar. Quanta pessoa, tá entendendo? Eu tô falando contigo numa boa, negócio de disruptiva ou o quê? Não. O que, é que eu fiz pra tu me xingar de disruptiva aqui? Dona Rosinha testemunha aqui. Fora da caixa. Não, fora da caixa eu tenho medo de dar problema com o bolo, porque o bolo é muito fofo. Aí vai que ele desmonta, né? Olha, só tem uma coisa pra falar. Ah. A mamãe sempre disse que eu seria um homem milionário, que eu teria um caminho de fortuna pela frente. Dourado. Olha. Acabei de encontrar. Eu quero ser o seu sócio. Negócio fechado.